Espero que vocês gostem, já deixa seu like, compartilha se você puder lá no Facebook com seus amigos, tá bom? Vamos comigo? Gente, olha o que tem aqui, ó. Esse lixo, gente, é aqui perto da minha casa. Olha, tiraram umas plantas dali, ó. Um vaso, é um vaso de samambaia, gente. Olha isso. O que que tiraram? Olha. Um vasão de samambaias. Que bonita. Tem que molhar, né? Olha embaixo. Vaso de samambaias. Isso aqui. Nossa, gente, olha o que eu achei. Isso aqui, ó, é um armário organizador. Será que isso tá? Será que isso tá bom? Ou não? Só tem os pés. Você não tá vendo a outra parte aqui dentro? Disso daqui, ó, não tô vendo mais. Aqui atrás, ó, tem uma cadeira de praia. Gente, olha essa maletinha. Pra que que é isso? Tem até... Olha, tem até aqui, ó, um negócio de chave. Nossa, vamos ver o que que tem aqui dentro. Ah, olha que legal. Dá pra guardar aqui, gente. Legal, né? Essa maleta. Muito legal essa maletinha, olha. Samsonite, o nome dessa essa maleta. Dá pra botar coisas dentro. Vou ali mais na frente. Até Michel vir, eu vou ali na frente ver o que que tem mais no lixo ali. Depois ele vai me ajudar. Que gracinha. Olha, gente, ó, acabaram de colocar aqui. É bom, né, pra colocar computador. Olha essa luminária. A gente tem duas lá em casa dessa, só que é preta. Um tapete. Boazinha, ó. Pintar ela de branco, vai ficar uma gracinha. Gente, não tem nada nesse lixo aqui hoje, ó. Olha aqui, dois colchões com capa e tudo, olha, gente. Só tem caixas. Gente, olha só esse lixo daqui.
Outro tapete, gente. Vocês não vão acreditar que aquele tapete lá eu não peguei aquele dia. Olha isso daqui. Olha uma luminária. Olha esse tapete aqui. O outro tava mais bonito, né? Olha. É muito pesado pra levar pra lá. Olha aqui um negócio. Aqui tem uma máquina de secar. Não, de lavar. Gente, olha essas cadeiras. Olha essa branca. Olha que gracinha. Bonitinha, né? Ó. Gente, olha essas banquetas. Como que não dá pra... Como que não dá pra mobiliar uma casa nos Estados Unidos? Você que vai chegar agora, não tem como comprar as coisas. Você vai lá no brechó ou você vai na rua. Você vai achar muita coisa. Olha isso, gente. Gente, olha essa poltrona. Vamos virar ela. Olha que poltroninha maravilhosa. Ai, meu Deus. Deixa eu ver. Só limpar ela. Tá ruim não. Gostei. Olha, gente, que gracinha. Que isso, Michel? Monitor não? É de computador. Gente, olha isso aqui. Segura. Olha. Eu vou pegar. Colocar lá no meu banheiro. Isso aqui é de banheiro, ó. Você coloca assim, ó. Em cima da privada, aquela parte, a privada fica aqui, você coloca a coisa aqui. Olha, gostei. Ou dá pra me colocar perto do quarto, dá pra me encher de coisa aqui de maquiagem. Pra pintar de branco. Vou levar. Vou levar com certeza. O que é isso aqui, ó? Nossa, gente, olha, parece uma máquina. Ó, máquina de fazer pão, gente. Ai. Só tá solto aqui, ó. Olha, gente. Olha aqui. Uma máquina de fazer pão. Tem até receita. Pão de parmesão, pão de limão, pão de manteiga, pão básico de mel. Vou dar aquilo ali. Deixa eu ver o que tem só aqui nessa caixa. Nossa, várias caixas iguais, ó. O que tinha aqui dentro? É nada, velho. Nossa, vou colocar aqui igual, né? Vou levar isso daqui, ó. Caramba! Gente, olha aí. Um colchão dobradinho, ó. Só pegar e colocar na cama.
Aqui tá parecendo que é um sofá dobrável, aquele sofá reclinável. Parece. Que ele abre aqui, ó. Sofá reclinável. Olha, gente, que bonito que tá isso aqui, ó. Tá limpinho, ó. Almofada. Aqui é o quê? Tá vendo o sofá? Aqui tem um banquinho. E aqui tem uma caixa. Deixa eu ver o que tem dentro dessa caixa. Não tem nada. Gente, já cheguei em casa. Pessoal, fica com Deus. Agora eu vou jantar, que eu tô morrendo de fome. Vou tomar meu banho. Até o próximo vídeo. Meu marido tá fazendo jantinha pra gente, ó. Que delícia.